menos 3 na conta aí. Porque olha só a situação que pessoas de uma fazenda na região de Rio Verde passaram, né? 10 homens armados invadiram a propriedade e levaram tudo que puderam, incluindo aí tratores, né? Máquinas agrícolas. E usando de muita violência, fortemente armados, eles renderam, né? Moradores, proprietários, funcionários. E quem tá aqui do meu lado para contar mais essa história é o Capitão Lima, do Batalhão Rural. Boa noite, muito obrigada pela presença do senhor. Eram 10 pessoas envolvidas e houve confronto aí com alguns deles e 3 acabaram disparando em direção aos policiais. Boa noite, exatamente. Essa ocorrência se originou na noite de segunda-feira, onde as equipes da 6ª Companhia do Batalhão Rural, comandado pelo Tenente Flávio, tiveram informação desse roubo na zona rural de Rio Verde, onde 10 indivíduos invadiram a propriedade rural, renderam todo mundo e levaram os produtos e agrícolas e demais peças de trator, entre outros. De objeto pessoal, celular, dinheiro, até trator eles levaram, levaram, né? Tudo. Então, eles não tiveram, já entraram premeditados, né? E as equipes, né, diligenciaram, empenharam aí, ficaram mais de 72 horas em diligência. E ontem, na tarde de ontem, eles conseguiram localizar uma fazenda no município de Jataí, onde encontraram todos esses produtos roubados. Em meio a essa situação, o Tenente Flávio intensificou, saturou a área, sendo que uma das suas equipes, né, deparou com esse veículo preto, mesmo as características utilizadas no roubo, tentou a abordagem e houve o confronto, né, os 3 indivíduos aí foram alvejados e socorridos por... E posteriormente foram a óbito, né, no local. E a polícia agora já está atrás desses outros integrantes, né? Exatamente. Os dados, né, colhidos lá no local, né, serão objetos de investigação e certamente aí logo serão a autoria dos demais. A gente está falando de um caso em específico que aconteceu nessa semana, mas eles já estavam atuando, agiam, né, já tinham esse hábito de atacar propriedades. Exatamente, esses autores aí que confrontaram com as equipes do Batalhão Rural, eles têm esse hábito, já têm antecedentes criminais pelos mesmos antigos, atuavam na região de Inhumas e são faccionados a uma facção carioca, então eles já faziam isso premeditado e acostumado a esse tipo de ação. E eles agiam rápido, né, capitão? Roubavam numa cidade, escondiam o produto do roubo em outra, já deveriam estar passando adiante, já deveriam até ter receptadores à espera desses produtos. Exatamente, era uma quadrilha, um bando, né, bem organizado. A terra, né, onde foi encontrada era uma terra arrendada. O proprietário, inclusive, nem sabia da origem desses bens localizados lá. Mas o arrendatário também será objeto de investigação aí durante a execução das investigações. O trabalhador rural ali, né, o dono da fazenda, dando duro para colher o fruto da lavoura, vender, e aí tem um prejuízo danado desse, sem falar o risco até de morrer, né? Exatamente, mas o batalhão rural, né, por meio das suas equipes, está pronto e à disposição da sociedade aí para garantir a segurança do homem do campo. Muito obrigada, então, pelas informações, Fred. E, assim, é um trabalho muito mais complicado. O trabalho da Polícia Militar em si já é um trabalho muito complicado de lidar, né, com bandidos perigosos. Agora, em zona rural, é como procurar agulha no palheiro. Tem que ter um preparo muito grande e essa equipe tem esse preparo, felizmente.